consumo de drogas é uma praga. Ele se espalha pela nossa nação, prejudicando os nossos cidadãos. As drogas são sinônimo do Triângulo Dourado. Situado nas fronteiras da Tailândia, Myanmar e Laos, esta terra de ninguém é o paraíso dos criminosos e traficantes. O aparecimento de novas drogas diminuiu o limite da produção e solidificou sua reputação como Império das Drogas. A 4.180 quilômetros, o rio Mekong é uma ligação importante entre a nossa nação e o sudoeste asiático. Também é a rota ideal para as drogas entrarem no país do Triângulo Dourado. Ela é conhecida como a Porta do Inferno do Sul. Operação Mekong. Seis horas, Ilha Lanxi, Myanmar, rio Mekong. Pai, esse é o portão do inferno? Por que ele é chamado de portão do inferno? Os piratas atacam por aqui há anos. Eu espero que a sorte esteja do nosso lado. Faça a volta. Avise o Huanpin. Tá bom. Huanpin! Huanpin! Na escuta! Pequim, China. Ouçam. Há dois reféns no veículo. Thunder, Black Cat, sigam os sequestradores. Aqui é o Thunder. Estou seguindo o alvo em azul. Aqui é Black Cat. Estou seguindo o alvo em cinza. Equipes 2 e 3, preparar para atacar. Problema no rio Mekong. Graças ao nosso recém-nomeado da 7ª Região do Exército, Tailândia, o General Bita, um grande comércio multinacional de drogas, foi derrubado a tempo. Ao receber informações confiáveis, interceptamos dois navios cargueiros chineses no rio Mekong. No processo, trocamos tiros com mais de 10 pescadores chineses. Os pescadores fugiram do local, mas descobrimos 900 mil metanfetaminas a bordo. Ministério da Segurança Pública, Pequim, China. Ministro, estamos em contato com a polícia da Tailândia. Mas o exército tailandês está segurando todas as evidências. A polícia tailandesa não pode interferir. Eles nem podem começar a investigação até que o exército tenha terminado a deles. Não sabemos quanto tempo vamos ter que esperar. E para chefiar a força-tarefa? Eu penso em Gao Gang. O capitão da equipe de narcóticos, Yunnan? É dele que você fala? Ele mesmo. Ouvi dizer que ele é bastante teimoso. Ministro, nós precisamos da teimosia dele para brecar este caso. Já falou com ele? Já. O ministro Hall deu a aprovação. Mas quando falei para ele que você lideraria a investigação, ele me encarou com um olhar de fúria. Eu cheguei a pensar
que ele iria recusar. Por favor, me dá um cigarro. Ah, qual é? Seu médico não mandou você parar de fumar? Peraí. Vai, pega. Parar é muito difícil. Olha, Gal. Sob uma condição. Você deve seguir as regras. Deixa comigo. Sem problema. Mais uma coisa. Nunca mais fume na minha frente. Dois dias depois. Pier Chiang Sai, norte da Tailândia. Mas isso é muito cruel. Tá na cara que foi assassinato. Eles foram vendados com as mãos amarradas. Atenção, temos uma notícia urgente. Espectadores, falamos diretamente do local onde o evento ocorreu. Estamos aqui no Pier agora para divulgar as últimas notícias. O exército tailandês confirma 13 vítimas. Sim. Sinto muito por isso, chefe. Eu não fiz um bom trabalho. Vou cuidar disso agora. Os relatórios dizem que os militares trocaram tiros com os pescadores. Mas julgando pela corrente do rio Mekong, naquele dia se houve mesmo um tiroteio. E se os dois cargueiros traficavam mesmo drogas, eles deveriam estar atirando e fugindo ao mesmo tempo. Mas na cena do crime, os buracos de bala e as trajetórias se agrupavam no mesmo lugar. Podemos confirmar que as balas foram disparadas de uma posição estacionária. O que é bastante interessante, porque esta conclusão derruba os relatórios tailandeses. Há uma coisa ainda mais evidente. Achamos uma série de possíveis arranhões de bala em um painel de metal em um dos navios. A julgar pelo seu grau e concentração, os tiros não poderiam ter vindo da costa. Em vez disso, foram disparados do navio. Combine isso com a análise do ângulo na bala das vítimas e então podemos confirmar que foi uma execução em um ângulo de 45 graus. E as redes de inteligência? Nosso oficial da inteligência do Triângulo Dourado, Kifu, recebeu uma pista 2 semanas antes do tiroteio. Um negócio de drogas sofreu uma emboscada. A quantidade de metanfetamina roubada é de 900 mil. Tem alguém envolvido nesse roubo? Sim. Pizza no Pong, norte da Tailândia. Um dos informantes de Kifu está rastreando ele.
armados! Não se mexam! Corre, corre, corre! Polícia, vai! Isso, vai, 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 vai! Cuidado! Eu vou te perguntar pela última vez. Quem te contratou para roubar as 900 mil metanfetaminas? O que vai fazer comigo? O que vai fazer comigo? Você vai morrer. Foi Antampa! Foi Antampa que me contratou! Foi ele! Ele me falou para colocar as pílulas em dois navios! E Antampa, do grupo de Naucar? É só o que eu sei. Eu juro, não me deixa morrer. Quem é, afinal, esse traficante? Naucar tem uma história bem complicada. Ele é de Myanmar, mas também é cidadão da Tailândia e do Laos. Nos anos 80, trabalhou para Khun Sa, chefe da droga do Triângulo Dourado. Quando Khun Sa se entregou ao governo birmanês, Naucar absorveu a maioria dos homens de Khun Sa e construiu uma nova força com eles e com a milícia local. Khun Sa e Naucar têm estilos totalmente diferentes. Naucar é um viciado imprudente e arrogante. A maioria dos homens dele também usa drogas. Ele oprime as tribos pequenas, transforma as crianças em soldados e controla elas com drogas. Muitas tribos locais são forçadas a trabalhar com o grupo dele. Sempre quisemos trabalhar com Laos, Birmania e Tailândia e melhorar a segurança no rio Mekong. Mas nunca conseguimos um acordo. Esse caso envolve derramamento de sangue. É hora perfeita para unirmos as patrulhas novamente. Precisamos limpar os nomes dos nossos pescadores. Devemos uma explicação à nação. O propósito desta reunião é quebrar fronteiras geográficas. Deixar que oficiais chineses investiguem nas três nações para capturarem nosso alvo em comum. Cavaleiros, temos uma testemunha na Tailândia chamada Walla. Ela confessou que esta armação foi orquestrada pelo traficante do Triângulo Dourado, Naucar. Para chegar à verdade, precisamos prender Naucar. Ministério da Segurança Pública, Pequim, China. Precisamos enviar uma mensagem forte aos criminosos do Triângulo Dourado. Quando nossos cidadãos estão sendo ameaçados, nós não ficaremos de braços cruzados. Combateremos agressão com agressão. Nossos oficiais de elite da Narcóticos tornarão o rio Mekong uma passagem segura para todos. As quatro nações anunciam conjuntamente a formação de uma força-tarefa de operação conjunta. Juntos, resolveremos o caso 5 de outubro com grande urgência. Vamos capturar o culpado que matou os 13 pescadores chineses. Região Espacial do Triângulo Dourado, União das Quatro Nações, sede da força-tarefa. Esta é a nossa primeira operação conjunta. Nosso objetivo é subjugar o grupo de Naucar. Com a ajuda de fontes confiáveis, conseguimos localizar várias fábricas e pontos de tráfico de Naucar. Precisamos acertá-lo no lado cego e tomar uma atitude imediatamente. O comandante da Força-Tarefa nos deu autorização para usar a força em circunstâncias especiais. Se houver uma situação urgente, precisamos oferecer apoio total. Utaradit, Tailândia.
Tashley, minha mãe. Polícia da República Popular da China. A China está fazendo as outras três nações agirem. Deveriam ficar quietos até a poeira baixar. Essa mata é nossa. Tailândia, Laos e Burma. Nunca pegaram a gente. Então por que devemos temer a China? O chefe está furioso. Ele exige que você explique como as coisas chegaram tão longe. Eu fiz tudo o que ele pediu. Como eu fiz? Não é da conta dele. Agora, se ele quer uma boa explicação. Aí está a explicação, Pson. Eu sou o Nao Ka. Não tenho medo de nada. Nao Ka é procurado por muitos crimes dos outros três países. Norte da Tailândia. Não podemos deixá-lo cair nas mãos de outras nações. Então precisamos ser os primeiros a pegá-lo. Kifu já recebeu informações sobre o grupo de Nao Ka. Galgan. Fang Xingu. Até que enfim a gente se conheceu pessoalmente. Depois de receber suas informações por anos. É um prazer te conhecer. Você tem uma fazenda enorme aqui, hein? As colinas que você vê à sua frente eram todas fazendas de ópio. Parece que o desenvolvimento alternativo mudou tudo. Isso é bom. O problema é que não mudou a natureza do Triângulo Dourado. Esses são habitantes dos vilarejos vizinhos. Os traficantes de drogas os forçaram a plantar ópio. Quando eles se recusaram, seus membros foram cortados. Bom dia. Bom dia, Sr. Kifu. Não vai se esquecer da filmagem hoje à noite. Ah, pode deixar, eu não vou esquecer. Às 19 estarei lá. Nossa inteligência nos diz que Nao Ka e seus parceiros abandonaram as fortalezas deles. Ong Sar, comandante de operações, um guarda-costas que também cuida dos sequestros e pilhagens. Yatar, negócios e comércio. Sanki, logística e lavagem de dinheiro. Esses três homens são a espinha dorsal do grupo do Nao Ka. Ele mesmo decide o que eles fazem. E quem é esse tal de Natu? É o filho mais velho do Nao Ka. E por que a foto do Nao Ka está tão embaçada, hein? Essa foto foi tirada há 10 anos pela Interpol. E também é a única. E como é que pode isso? Ele teve ativo na última década. Como é que não existe mais nada sobre ele? Nao Ka sempre age muito discretamente. Ele se esconde nas montanhas da região especial do Triângulo Dourado. Ela fica bem na interseção da Tailândia, Laos e Myanmar. Na verdade, sob a jurisdição dos três países. Mas a sua localização torna quase impossível a aplicação da lei. E também com a corrupção que reina por lá, a região é terra de ninguém. Um verdadeiro paraíso para os criminosos. É bem aqui que Puja está guardando Yan Tampa, o homem de Nao Ka. Se extrairmos Yan Tampa, isso deve nos dar algumas pistas. E quem é esse Puja? Um dos cinco chefes na região especial. Ele é o mais poderoso, depois de Nao Ka. E qual é o seu plano? Eu já plantei um espião. Agora lembre-se. O que quer que aconteça, tem 15 minutos para acabar a missão. Região espacial do Triângulo Dourado. Tem uma força maior trabalhando por trás. A gente tem que ter cuidado e ficar fora da vista da polícia. Se alguma coisa acontecer, mantenham suas identidades secretas. Tem só uma entrada para todo o distrito.
Um detector de metal foi instalado lá. Significa que ninguém carrega armas lá dentro. É assim que eles evitam problemas. A chance de um tiroteio é mínima, mas esses caras são muito cruéis com o uso de armas brancas. Todos os dias, ao meio-dia, um caminhão de cerveja faz entregas. Todo o processo demora uns 15 minutos. O plano é usar o caminhão para extrair e entampar. Panoptes, monitore os arredores com o seu drone. Se alguma coisa acontecer, vou pedir que ative o sinal de interferência. Afrodite, leve o Pingo com você. Os outros vão seguir o Bulls como reforço. Todas as armas vão ser carregadas com balas de borracha. Nossa missão é extrair e entampar sem causar nenhuma baixa. Chefe, todos em posição. Capitão, o caminhão. Um problema. O alvo sumiu. Gao Shai. O alvo sumiu. Você sabe onde mais ele pode estar? Não sei, mas ele estava lá antes. O informante não viu ninguém tirando Yang Tangpa. Afrodite. Deixa o Pingo entrar. Entendido. O Pingo já entrou. Poseidon. Vamos continuar com o plano. Entendido. Pingo. Pingo. Olha só. Cheira aqui, ó. Isso, assim. Pingo. Não esqueçam, nosso alvo é Puja. E quanto a Yang Tangpa? Podem matá-lo, ele envergonhou o nosso chefe. Entendido. Tá me ouvindo? Pode me ouvir? Tô aqui, tô na escuta. Vamos ajudar o capitão.
para o telhado. Eu estou vendo um cabo lá. Está conectado a outro telhado. Vai, vai, vai! Pega ele, vai! Abre! Bingo! Vai! Ei! Tem problema ali! Tranquem agora o portão! Afrodite, pegue o capitão. Vira à esquerda, 200 metros. Entendi. Vocês fiquem aqui. Consegue usar aquela rede. Capitão, vá em frente. Chefe, temos uma estação urgente. Peço permissão para o bus atacar. Concedida. Andando. Vai, entra logo, a gente tem que sair daqui. Vai, acelera. Quem são vocês? Por que me salvaram? Quem são vocês? Por que me salvaram? Munição.
Caramba! Eles estão atrás da gente! Estamos bem atrás do senhor, capitão! Afrodite, você tá bem? Eu tô bem. Droga! Malditos! Capitão, isso é o Triângulo Dourado. E daí que isso é o Triângulo Dourado? Meu informante está exposto. Não tínhamos um acordo? 15 minutos significam 15 minutos. Você tinha que recuar, não importasse o que acontecesse. Tem que fazer do meu jeito. E aí, já acabou? Tivemos uma chance de salvar o Ian Tampa. Eu tinha que aproveitar ela. Se tivéssemos falhado, teríamos outras pistas. A sua área é a inteligência. Sou eu quem toma as decisões aqui. Se vamos continuar trabalhando juntos, tem que seguir as minhas ordens. Deixa isso pra lá. Vamos no meu carro. A próxima esquina vira à esquerda. Onde? Acabou de passar. Por que não me falou antes? O que foi? O Pooh já tá na minha cola. Eu preciso partir agora. Escuta, não entra em pânico. Nada de pânico. Vai para a estação de trem. Eu levo algum dinheiro para você. Está bem? Wonshai está fugindo. Me espera no carro. Ferroviária Driklak. Me liga se acontecer alguma coisa, hein? Qualquer coisa, me liga. Qual é o problema? Eu sinto muito, Kifu. Eu não queria que fosse assim. Eles chegaram em mim primeiro. Você tem que me ajudar. Tá, eu já tô chegando. Não vem pra cá, eu fui exposto. Eu vou ficar atrás da lanchonete. Wonshai vai estar onde eu sair. Me ajude a protegê-lo. Eu cuido do resto. Eu não tô achando... Onde é que ele está? Onde é que ele está? Olha ele ali! Vai. Corre! Aqui! Thank you.
Quer saber, você é de cara limpa? Até que não é tão feio. Tem cara de bebê. É. Você também não tá parecendo tão ruim. Ícaro, chega mais aqui com o prato. Ó. Claro. Cuidado que tá quente, hein? Tá bom. E aí? Olha, você me lembra muito uma pessoa. E quem é? Não sei, não sei. Muitas pessoas dizem isso. Eu não sei. Olha só. Aaron Kwok. Tô começando a duvidar das suas informações, sabia? Venha. É hora de comer. Vamos nos apresentar. Meu nome é Gosho. Ah, podem chamá-lo de Poseidon, porque ele tá sempre de mau humor. Eu sou a irmã dele, Gubin. Nunca chame ela pelo codinome. Ela fica muito brava, sabia? Pode encher. Mas por quê? Todo mundo zomba dela o tempo todo. É, não fala isso. O motivo aqui. O codinome dela é Afrodite, mas ela não parece uma deusa grega. Já chega. Oi, como vai? Fecha. Muito prazer em conhecer vocês. Eu sou o tradutor, mas pode me chamar de Hermes. É a sua vez. E eu sou Jiang Xing, especializado em explosivos. Por isso que ele não gosta de falar. É afiado como uma lança, por isso chamamos ele de Ares. Quando ele está em ação, suas ordens são sempre precisas. Pô, nem a comida cala a sua boca. Tieu e Feng, mas me chamam de Ícaro. Uhum. É, tá sempre agindo contra a vontade do pai. Fubawei, me chama de Panópides. Você faz o quê? É, eu sou especialista em drones. Aí. Aquele ali é o Bingo. Uma equipe de divindades gregas. Tô impressionado. Sério? E qual é o codinome dele? Pessoal, vamos fazer um brinde, vai. É o inigualável Zeus. Saúde. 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 Durante a verificação dos antecedentes de Antampá, recebemos uma nova pista. Descobrimos que ele está produzindo metanfetamina com ingredientes brutos trazidos via intermediário. É efedrina medicinal. Efedrina? Nós temos um fornecedor? O nome dele é Zhang Daan. Ele é um comerciante chinês de remédios da China e estamos com ele sob custódia em Sichuan. E ele falou quem é o intermediário? Naokar só tem dois intermediários no Triângulo Dourado. Não sabemos quem é o primeiro, mas o outro é o Sr. Zhar. No momento, nossa única pista é o cara que cuida dos negócios do Sr. Zhar, chamado Pierre. Mas eu tive uma ideia. Nós vamos fazer um show e pensei num papel pra você. Tudo bem. Só não vai me pedir pra me travestir, hein? Ele não é bom pro papel. Pierre. Olá, Pierre. Aqui é Daan. Escute, acho que eu tô com um pequeno problema. A polícia aqui tá de olho em mim. E o meu pessoal? Não se preocupe. Olha, eu já encontrei um novo parceiro para entregar o seu material. Um novo parceiro? Isso é para ser o nosso negócio. Como vou confiar nele? Por que não? Eu confio no meu parceiro como eu confio em você. Trate-o muito bem. Vai gostar dele. Tudo bem. Só não estrague tudo. Ah, Daan deveria ter nos apresentado antes. A gente vai se dar bem. Quer fazer o quê? Vender porcaria pra China? A gente vai ficar rico. Você tá querendo vender porcaria pra China? Eu já faço isso. Eu já tô vendendo pra eles. Me dá a conta aí. Vai, me dá a conta. Não, vai, deixa comigo, eu pago. Me dá aqui, eu vou pagar. Não. Ah, deixa você quer comigo. Pagar as contas? Quer ser o chefe? Tudo bem, eu tenho que pagar chef? Contas. Quer que eu seja o chefe? Ah, você sabe aquele ditado? Como é que se diz mesmo? Cheng Feng Han Wan. Hã? Xiang Feng Han Wan. Ah, que seja.
Tá aqui. Escuta, você fica comigo. A gente vai pegar algumas garotas, vamos te limpar e vamos curtir muito hoje, cara. Não mente pra mim, não. Ei! E aí? Ah, mas que coisa! Dei de cara com você aqui, hein? Ah, quanto tempo, Goku. Ah, que coincidência, hein? Você tá bem, né? Pois é. Tá fazendo o que aqui? Eu estava em Mianmar com o Sr. Kian, falando sobre abrir um cassino aqui. Aí eu pensei em dar uma olhadinha. O Sr. Kian também tá aqui? Ah, sim, tá lá em cima. Full house! Não, não acredito. Sr. Kian! Pera aí, Shao-Ki, que eu já falo com você. E aí, passa? Passa? Nem pensar. Ah, vamos lá. Vai lá, quero ver, quero ver. Quer ver, né? Então, olha só. Ó. Toma! Ah, fala sério. O Sr. Kian é demais. Shao-Ki, vem cá. Sr. Kian. Conseguiu chegar aqui, não é? É claro que eu consegui chegar aqui seguindo o cheiro do seu dinheiro. Au! Eu adoro cachorrinhos que são bons em farejar dinheiro. Vem cá, Shao-Ki. Ó. Pega isso aqui. Muito obrigado. Pega mais, segura. Pega mais isso aqui, ó. Eu ganhei tudo desse riquinho idiota aí, ó. Aí, pega. Isso. Muito obrigado. Tem mais, ó. Pega aí, muito segura. Obrigado. Vai segurando, vai segurando. E aí, tá feliz? Tô muito feliz. Dá uma volta, então, pra mim. E abana esse rabinho pra eu ver. Vamos é lá. É claro, Sr. Kian. Esse é o Shao-Ki que eu conheço. Quem é esse cara ali, hein? Ô, Pierre, vem cá. Meu amigo Pierre, esse é o Sr. Kian. É um prazer conhecê-lo, Sr. Kian. Se quiser fazer negócio com a gente aqui, você vai ter que se acostumar com o nosso jeitão, hein? O que o Sr. Kian faz exatamente? Jogos, caramba. O que você acha? Ele tem uns 200 cassinos subterrâneos na China. E sei lá quantos bancos privados. Irmão, você, eu e ele podemos trabalhar juntos. Eu tô te falando. A gente vai dar um jeito nisso. Nem me fala. Olha, ele já pediu pra eu fazer um pouco de... Você sabe? Senhor Pierre, Xiaok, Kian e dois guarda-costas foram a Bote Princess. Depois entraram no iate do Cassino One Hao de Macau. Eu soube que o Kian é o banqueiro de quatro apostadores em One Hao. Senhor Pierre, levaram 20 garotas para o iate. Vou deixar pessoas de olho aqui da costa. Prisão Black Shaman Valley, região especial do Triângulo Dourado. Pode acreditar. Esses caras são muito bons. Pierre, você sabe como se faz um bom filé? Carne de boa qualidade, temperatura certa, o tempo certo de cozimento. Quantas vezes eu te ensinei a olhar abaixo da superfície? Tem tudo a ver com o cuidado com que o chefe trata o filé. É claro, Sr. Zar. Sr. Zar, o seu amigo chegou. Olá, Sr. Zar. Muito obrigado, Sr. Zar. Muito obrigado. Eu fiquei fora por 5 anos e não tive vantagem alguma. Por isso eu voltei para o Triângulo Dourado. A América não é o lugar mais fácil para se ganhar dinheiro. Tem um cara chinês que o Pierre conheceu há bem pouco tempo. E ele queria falar sobre negócios. E sei que você está mais familiarizado com a China do que eu. Por que você não dá uma olhada nele por mim? Fazer negócios com os chineses é a minha especialidade. Vou fazer com que o senhor consiga um bom acordo. Aqui. Saúde. Sr. Kian, esta é a era de ouro para um negócio de jogos de azar. Hoje em dia, todo mundo é muito rico na China. Sr. Jipong, me diz, quanto é capaz de suprir anualmente? 2 toneladas. Podemos entregar 2 toneladas. Mas acabou de dizer que estamos na era de ouro.
Duas toneladas? Duas toneladas eram suficientes há alguns anos. Fazemos negócios bem maiores agora. Eu tô falando, no mínimo, 6 toneladas por ano. Aí, quem é esse tal de Jipong? Achei que só você cuidava dos negócios do Sr. Zar. O Jipong é da América. E o Sr. Zar gosta muito dele. Georgia, podemos falar sobre a comissão depois. Quer saber? Você não é o único intermediário no negócio. Tem muitas pessoas com quem eu posso falar. Tô conversando com você porque o Xiao Qi insistiu. Mas você me desapontou muito. É, isso é sério, viu? Eu sou rico, mas eu não sou burro. Entendeu? Senhor Qi? Senhor Qi? Senhor Qi, podemos negociar. Senhor Qi, negociamos pelo preço certo. Vamos conversar. Olha aqui, a gente está falando de um negócio de 1,5 bilhão por ano. Olha, o mercado está nas minhas mãos. Se quiser continuar conversando, traz o seu fornecedor. Eu quero a minha resposta e eu estou partindo em 2 dias. Não fica bravo. Vamos beber. Podem beber, é por minha conta. Xiao Qi? Não achei que fôssemos encontrar com ele neste caso. Eu acho que você deveria se afastar por enquanto. Você tem medo que eu mate ele? Xinwu, eu estava preocupado quando você escolheu vir aqui para ser um oficial da inteligência. Mas eu decidi mandá-lo para cá de qualquer jeito. Porque confio em você para ser oficial da Narcóticos. Quando tudo isto acabar, nós vamos pegá-lo juntos. O que aconteceu exatamente entre ele e o Jipong? O Jipong de hoje costumava ser chamado de Xindeng. Acontece que ele era um traficante na China há 5 anos. A namorada de Xinwu acabou morrendo por causa dele. Xindeng fugiu para o Triângulo Dourado e desde então perdemos o rastro dele. Roube para mim todos os dados do computador do seu namorado. Só dessa vez. Só dessa vez. Não dá. Não posso fazer isso com ele. Ele é oficial da Narcóticos. Se todo mundo souber que a namorada dele é viciada, como acha que ele reagiria?
Prisão Black Shaman Valley, região especial do Triângulo Dourado. Você está ciente da atual situação, não é? Eu tenho certeza que esse senhor Qian é uma fonte confiável. Meu amigo Jit Pong verificou. Pode fazer um acordo com eles. Vamos ver se ele realmente merece uma reunião. Nós precisamos descobrir se ele tem muito dinheiro. Vamos começar com 5 milhões de dólares. Eu aviso depois sobre a hora e o local da entrega. Aê! E aí, o que foi? Vamos fazer negócio, irmão. Eu te aviso sobre a hora e o local. Tá legal. Eu vou contar pro senhor Qian agora mesmo. Morderam a isca. Teve problemas de adaptação quando você veio pra cá? Eu superei. Assim que descobri que a minha namorada era viciada, eu soube o que eu tinha que fazer. Nada me anima mais que acabar com os traficantes. Papai, você gosta de gatos? Miau! A bonequinha do papai. Que família bonita. Eu sou divorciado. A minha filha mora junto com a mãe dela. Você fica muito aqui, deve sentir falta dela. Eu sinto, sim. Escutem, Malkar mordeu a nossa isca. Shopping Center. O pedido dele é para fazer a troca e verificar o dinheiro antes de aparecer no shopping. Panoptes e Ares são responsáveis pela troca. Depois disso, Ares vai apoiar a missão de vigilância de Ícaro. Panoptes se juntará a nós no shopping imediatamente. Avise-nos assim que o acordo for finalizado. Taungi. Poseidon, Afrodite e Hermes, vocês virão comigo ao shopping. O shopping tem 4 saídas. O bus ficará de prontidão do lado de fora para localizar qualquer alvo. Lembrem-se, estamos nos encontrando numa área lotada. Não sabemos quantos rapazes deles estão na multidão. Fiquem vigilantes o tempo todo. Vocês entenderam? Onde estão minhas coisas? Dentro do 5º e 6º barris, à sua direita. Distância para alvo. A
Alvo número 4, Sankey avistado. Ícaro, você tem certeza? Positivo. Quando nos encontramos da última vez, eu achei que você era familiar. Diga, você já esteve na China? Alô? O dinheiro é bom. Tá certo. Alvo número 3, Yatá chegou. Portão leste. Chegaram. Olá. Como vai? Permita-me apresentar. Senhor Yatá, senhor Qian. É um prazer conhecer o senhor. Igualmente. Sentem-se. Chefe, o que aconteceu? Ouça. Aí a gente tem 5 milhões de dólares. O Naukar disse que 1 milhão é pelo que você fez no Rio Mekong. E o restante? Por favor, lava a grana e deposita na conta dele lá no cassino Triângulo Dourado. Achei que o acordo fosse de 1,5 milhão. Ah. O Naukar sentiu que o chefe estava contra ele porque você não está fazendo um bom trabalho, entendeu? Sankey. O chefe está infeliz com Naukar já faz algum tempo. Só para você saber, nas atuais circunstâncias, a era Naukar pode acabar a qualquer hora se o chefe decidir. Quanto a você, meu amigo, eu sempre achei que tinha um grande potencial. Até mencionei o seu nome para o chefe. Eles podem fornecer 1,5 milhão em mercadoria por ano, mas querem sugerir alguns termos do negócio. Primeiro, será o fornecedor exclusivo do Sr. Qian. Segundo, seremos seus parceiros investidores no mercado chinês. Ele sempre dá uma batida antes de falar. Eu acho que alguém está dando instruções para ele. Afrodite. Verifique. Tudo bem ser nosso fornecedor exclusivo. Mas quanto a investir no nosso negócio? Você tem cacife para isso? Com a mercadoria chegando e com o preço certo, pode ser nosso fornecedor exclusivo. Mas você tem fôlego para investir em nosso negócio? Nós traficantes imprimimos dinheiro como os bancos. Dinheiro não é problema, senhor Qian. Nós vendemos drogas. Dinheiro nunca é problema. Podemos imprimir dinheiro como os bancos. Tá bom, então. Me diz, como quer fazer isso? Diga que eu quero apenas a região sul. Será que eu fui claro? Eu tô ouvindo um piano ao fundo. No segundo andar. Atenção, Bulls. Temos dois alvos à vista. Natu é o alvo mais importante. Entendi. Alvo saindo. Alvo saindo. Três deles. Você tem certeza que é por aqui, senhora? Ícaro, precisamos seguir aquele alvo. O que está acontecendo? Não disse para você ser super cuidadoso? Eu já estou voltando. Não,
Alguém está seguindo você. Me ouve! Ares, você viu o alvo sair? A maioria das drogas no sul vem do Crescente Dourado. O preço deles pode ser 30% menor que a taxa do mercado. Isso nos dará o monopólio da região sul. Se o que você diz é verdade, então podemos tentar, não acha? Que tal? Muito bem. Agora preste atenção. Mas só aceito a divisão 60-40. Além de investir, também queremos criar filiais na costa chinesa. Esse é o nosso principal objetivo. Nós vamos transferir a mercadoria para o Japão e para a Coreia também. Então, Sr. Qian, o senhor será nosso agente. O senhor será o nosso principal agente. Distância para alvo. O sinal está bem à frente. Uns 200, 300 metros. Pista contrária. O cara do hotel está bem atrás de nós. Como ele achou a gente? Vire à esquerda, na próxima esquina. Certo. Atenção. Natu pode estar saindo do shopping. Alô? Cuidado. Eles são policiais. Saia daí agora. Capitão, eles descobriram sobre o dinheiro. Eu vou mandar ajuda. Entendi.
Dom, cadê você? Eu estou no portão norte. Poseidon está ferido. Estamos no portão norte. Precisamos de reforço agora. Pro chão, pro chão! Capitão, me desculpe. Eu fui descuidado. Eu deixei o Guoshu. Deixe isso pra lá. Chefe, como estão? A criança está estável. Mas a perna de Guoshu não pode ser salva. Eles vão ter que amputar imediatamente. Thank you.
O incidente no shopping foi o fim da linha. O chefe quer que você saia do Triângulo Dourado imediatamente. Quem ele pensa que é? Ele é só um peão aqui. Só um peão. Eu é que mando, eu sou o chefe. Ele é quem deveria sair. Aqueles caras nos enganaram. E ele está querendo que eu saia. Esqueceram quem eu sou? Esqueceram quem eu sou? Não faça isso. Eu vou achar a localização dele o mais rápido possível. Assegure-se de achar o outro antes de o pegarmos. É, claro. Vai parecer estranho que barcos chineses transportem drogas para o Triângulo Dourado. E a morte dos cidadãos chineses? Eu estou preocupado. Que isso seja grande demais para nós. Então, qual é o problema em matar algumas pessoas? Não é a primeira vez que chineses morrem no Mekong. Mata todo mundo. Malditos chineses uniram patrulhas para pegar a gente. Eu vou dar uma lição neles. Não importa se todo mundo começar a suspeitar da gente. Ninguém pode tocar na gente. Eu sou o senhor do rio Mekong. Os esconderijos que Yata nos deu foram esvaziados. A única pista que restou pra gente é o Natu. O Natu pode escapar facilmente da custódia da polícia. Temos que pegá-lo enquanto ainda está no hospital. É isso que vamos fazer. Se vamos mesmo fazer isso, vou pegar um refém como distração. Tira ele primeiro. Tá. Vamos nessa. O Natu e o Jipong saíram do hospital. Eles estão voltando. Se aqueles chineses ousarem desafiar nosso poder, vamos mostrar a eles como somos poderosos. Você é o meu grande guerreiro garoto. Ei, pare! Abre aí. Pode passar. Os documentos. Você...
Me dá sua mão! Minha perna! Vai devagar! Tá doendo! Espera! Eu vou pelo outro lado! Dipong! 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 Cadê você? Dipong! Dipong! Me ajuda! Dipong! Me ajuda aqui! Me ajuda! Fiquem quietas! Para! Larga a arma! Larga a arma! Larga essa arma! Fang, não pode me matar. Não vai trazer sua namorada de volta. Por favor, me deixa aí. Me deixa aí. Me deixa aí. Polícia. Alô? Yuping, qual a situação de Natu? Onde fica o campo de futebol? Segue por aquele caminho. Vire à esquerda e depois à direita. Daí é só seguir em frente. Pode repetir? Segue aquele caminho ali. Quanto mais demorar, mais evidências perdemos. Vou tentar resolver isso quando tivermos a posição de Naukar. Você está no comando. Aí! Você não pode! Atrás dele! Sai! Ele está segurando alguma coisa! Vai! Pega ele! Apenas pessoas autorizadas. Natu fugiu. Não se preocupa, chefe.
Nós já pegamos o Natu. Ele nos deu a localização do Naukar. Gal vai pegar ele agora mesmo. Vai ficar difícil pra você, Bingo. Vai, come tudo. Oi, papai. Eu tô... A bonequinha de novo? É. Posso dar uma olhada? Aqui. Papai, eu vou atrás de você essa noite. Vou te assustar. Vamos tirar uma foto e mandar pra ela? Claro. O Natu forneceu a localização do Naukar. Mas o terreno é bem complicado. Também não sabemos que tipo de armas os inimigos estão portando, então temos que atacar de forma forte e rápida. Vamos formar 4 equipes. E vamos entrar pelo sul e pelo norte. Bloqueiem a localização dos alvos rapidamente e prenda-os imediatamente. Vamos usar munição viva. Mas lembrem-se, nossa missão é capturar Naukar e os cúmplices dele vivos. Se eles forem mortos, então nossa missão vai ser um fracasso. Por favor, deixem todos eles vivos. Os helicópteros vão ficar de prontidão. Cada equipe vai levar um transmissor extra potente. Quem avistar os alvos deve voltar ao ponto de encontro imediatamente. Usem o transmissor para chamar os helicópteros para resgatar vocês. O fogão tá pronto. Duvidei. Muito bom. Passa esse aí. Muito bom. Eu quero mais um.
Suum em posição. Sul 2 em posição. Norte 2 em posição. Sou 1 em posição. A gente não sabe em quantos eles vieram. Por que não ataca primeiro? Vamos deixar eles lutarem. O Sr. Zara encontrou o corpo de Jipong, mas Natu ainda não foi encontrado. Fique tranquilo, chefe. Vamos encontrar Natu o mais rápido possível. Olha aqui, o menino que eu te falo. Vê se você mata essa. Pega aí, ó. Capitão Gal, o que devemos fazer? Não deixe ela se ferirem. Ong Sa avistado pelo Norte 1. Norte 2 vai pegar Ong. Aqui é Sul 1. Localizamos Jaruan. Aqui é Sul 2. Localizamos a Borra. Atenção, de olho nos alvos. Entendido. Entendido. Ah! Onde está o meu café da manhã? Estou avistando Naukar. Ah! Vocês querem morrer? Ah, droga! Se preparem para ação. Atire nele. Pro chão! Pro chão! Não se mexam! Thank you.
Verifique. Capitão, eu estou a 9 horas. Me dá cobertura! Eu vou entrar! Temos homens feridos. Eles vão primeiro. Vai. Venham, venham. Esperem na saída.
os helicópteros vão sair. Venha pra cá! Qual é a posição do Norte 1? Norte 1 escapou. Capitão Gal e Bing estão atrás dele. Ele tá sozinho? Está. Me mande a localização dele. Aqui é o Capitão Gal. Naukar está dentro de uma caverna atrás do acampamento. Eu vou entrar. Respondam se ouviram. Onde ele tá? Vai ver se tem outra saída. Bison, o Naukar tá aqui. Bison, deixa eu sair daqui. Sua vez, tá? Tô contando com você. Vai! Capitão!
atrás de você. Se prepare para correr. Cobre o chefe! Thank you.
Atenção! Aeroporto Xishuangbanna, Yunnan, China. Em 6 de novembro de 2012, o Tribunal Popular de Kunming condenou Nao Kan, Yilai, Zaxirra e Zabo por assassinato internacional, tráfico de drogas e sequestro de um navio. Eles foram condenados à morte. Fan Xinwu passou tempo demais nesse mundo. As pessoas mudam, sabe? Ele estava em conflito na época. Depois que ele matou Xin Den, eu pude ver que ele estava sofrendo. Ele mudou bastante com o tempo. E isso é um conforto. Quando a missão acabar, vai voltar para a China? Há 15 anos, o Kunsa foi morto. E o Naukar tomou a frente. Quem será o próximo? Em homenagem às 13 vítimas chinesas. Baseado em uma história real.
When the days were tough and I heard distant thunders, I was so afraid I could not see what's right. I tried to find my path through the foggy night, but I could not see the light. Do you remember when the sea was rough and we heard distant thunders? In my darkest hours you came into my life, took me underneath your spreading wings and taught me how to fly. There I was, a soldier without a sword, a lover with a broken heart who lost his strength to carry on. Fighter fights his fight, a dreamer dreams his dream, but you and I, we pull it through and lift it up to the sky. A fighter fights its fight, a dreamer dreams his dream.